meus amores, tudo bem com vocês? Abandonei vocês só um pouquinho, não foi, gente? Mas eu tô fazendo o máximo que eu posso pra não deixar vocês sem vídeo, não deixar vocês sem post. Tá bem complicado, mas eu tô tentando, tá, gente? Minha vida tá bem corrida, bem agoniada. Mas eu tô fazendo o possível pra que vocês não fiquem sem tutorial. E o tutorial de hoje é inspirado numa maquiagem da Marina Eulali. Não sei se vai dar pra vocês verem aí, tá? Mas é um olho preto com o côncavo meio rosado, roxinho, tá? E eu me inspirei nela, eu tava assistindo o Raul Gil e eu achei a maquiagem dela linda. Até postei no Facebook, várias pessoas me pediram que eu fizesse. Quero deixar claro desde já que não é uma cópia, como eu sempre falo, é uma inspiração. Então, as cores foram escolhidas por mim, baseadas na maquiagem dela, claro. Mas tudo de acordo com o meu jeitinho e eu espero que vocês aprovem. E o brinco lindo de hoje, gente, é da minha coleção, tá? Coisa de Menina Biju. Vou deixar o link da lojinha aqui abaixo com o código de desconto para que vocês possam acessar e conhecer toda a coleção da lojinha. A coleção tá bem linda. E é isso, gente. Chega de conversa. Vamos curtir o tutorial que tá lindo. Vamos lá. Bom, gente, então vamos começar, né? Eu vou estar usando hoje como só uma basezinha para sombra. Essa sombra líquida da Cosmetic, tá? É uma marca nova que é fabricada pela Faber-Castell. Vocês têm resenha dela dessas sombras para vocês lá no blog, vocês podem acessar e olhar, tá? E eu vou começar só colocando ela, só fazendo uma basezinha mesmo, tá? Sem muito mistério. Ó. E como ela seca com facilidade, ela é ótima. A gente pode usar ela tanto assim, só ela, quanto a gente pode usar como base, tá? Mas como hoje eu vou fazer uma maquiagem mais escura, eu vou usar como uma basezinha. Pronto. Aí, ó. Ela vai secar bem rapidinho. E aí eu vou usar hoje o paletão da Fenza, que nem dá pra mostrar assim direito pra vocês. Mas eu vou usar o preto da paleta, que tá aqui. E vou usar essas duas cores aqui, tá? Então a gente vai começar com o preto. E um pincelzinho de pálpebra normal. Esse aqui é o da Macrylan. Só não tem o número, gente. Ó, pincelzinho de pálpebra da Macrylan, normalzinho. E a gente vai aplicar o preto em cima dessa base que a gente fez. E aí, eu já vou passar aqui, ó, aqui abaixo também. Como vocês sabem, sombra preta faz uma sujeirinha, então a pele tem que estar bem preparada ou você deixa pra fazer a pele depois, tá? Bom, agora a gente vai usar o roxinho que eu mostrei a vocês. Eu vou aplicar com esse pincel aqui de precisão, da Macrylan. É o 907, da linha profissional, tá? E eu vou sujar ele no roxinho e vou fazer, ó, só o meu côncavo aqui, marcando o côncavo, ó. Tá? Só pra ficar um degradezinho das sombras. Ó, só isso que a gente vai fazer, tá? Agora a gente vai usar um pincel de esfumar e vai sujar no rosinho, no rosa que eu mostrei pra vocês. E aí a gente vai mesclar essas duas cores aí, que é o rosa com o roxinho. Porque o côncavo dela tá bem marcadão. Você vê mesmo assim aquela marcação.
no vídeo. Tentei achar para vocês uma foto na internet com essa maquiagem dela, mas não achei, gente. Ó, tá? É isso aí. Essa marcação aí. Agora a gente volta com o um pincelzinho de pálpebra e vai usar o branquinho da paleta pra gente fazer a sobrancelha aqui, iluminar a sobrancelha e mesclar nesse rosa pra não ficar nada muito chamativo. Tá? Aí a gente tira o excesso, né? Que vocês estão vendo que ficou bem brilhosão. E retoca o nosso esfumado aí. Pronto, gente. Agora eu vou usar um lápis preto na linha d'água. Certo? E vou usar um delineador líquido só pra marcar a partezinha de cima do olho, tá? Nada demais, tá, gente? Máscara de cílios colossal. Bastante camadas. Pronto, aí eu vou só retocar o corretivo aqui abaixo dos olhos. Pronto, gente, o look tá pronto. Nos lábios eu não usei nada praticamente, eu usei um balmezinho, que é esse aqui, ó, da NYX. Mas vocês podem usar um glossinho, um batonzinho leve, já que o olho tá bem carregado, tá? Mas para aquelas que têm personalidade forte, gostam de um olhão, bocão, se joguem no olhão e no bocão, tá? Que vocês vão arrasar de qualquer jeito, mas eu, como sou mais discretinha, o olho tá muito carregado, então eu preferi deixar a boca mais leve, tá? Então, gente, todos os produtos usados estarão lá no blog, tá? A maioria deles vocês encontram na Encanto Cosméticos. Os outros que não forem da Encanto Cosméticos, eu vou deixar o link pra vocês. Então é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado. E não esqueçam, gostando do vídeo, clica aqui abaixo em gostei. Se inscreve no canal pra ajudar na divulgação. E é isso. Um beijo pra vocês. Fiquem com Deus e até o próximo. Tchau, tchau.